Bem, galera, estamos aqui de frente para esse rio. Essa parte aqui é rasinha e o lado de lá é bem grandão mesmo. Aí o Celso vai entrar aqui agora, atravessar, pra gente poder atravessar com a Edith aqui dentro dessa água aqui, pra gente poder ir onde tá a família sem destino. Então o rio vai tudo isso pra todo lado aí, até o lado de lá. E agora o Celso vai entrar aqui pra gente poder passar com a Edith. Vê se vai dar certo isso aqui, né? A família sem destino passou. Então, ela disse que é pra você marcar o rumo aí, dar uma andada pra um lado, pro outro. Então, vou ver agora. Ele falou assim que é melhor você ir lá a pé, amor. E ele vai atravessar aqui novamente pra gente poder passar a Edith. E eu vou estar filmando pra vocês. Vai vendo. Ele vai atravessar de volta. Essa água tá bem gelada. E a temperatura? Tá não. Daquelas cortando, parecendo faca. E olha o tanto que ele é largo pra lá. Eu tinha visto esse lugar aqui nos vídeos que eu tava assistindo. Ai, gente do céu. É cada sofrimento, Jesus. O que a gente não faz pra fazer gente, uns eu tô nas costas do Celso. Nas costas do Celso. Dentro da água. Pra ele me colocar de lá, pra eu filmar. Um steak bem legal pra vocês. Por isso que tá balançando. Eu não posso. Não vai me soltar aqui não, garoto. Segura que tá chegando. Ai. Ai, gente, chegamos. O menino me atravessou nas costas. Ai, vai ele de novo. Porque nós vamos para aquele lado de lá com a Kombi. Com a Edith. E olha, tem água pra lá tudo. Pra lá, pra cá. Tudinho. Tudo água. E eu vou ficar aqui agora esperando o Celso voltar. E lá vem o menino. Gente, olha isso, gente do céu. Força na peruca, Edith. Gente. E deu certo. Que maravilha, hein? Atravessou. Fala, galera, eu sou o Celso e aquela ali é a Kombi Edith. A gatinha tá lá dentro, é a Edna Rosa. Nós passamos a noite aqui nesse lago, nesse rio, na verdade. Aqui chama Lago Puelo. Bem bonito aqui do lado. Mais ali atrás está a família sem destino. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Eles estão lá atrás, dormimos aqui nesse lugar. Nós vamos passar alguns dias aqui, porque hoje já é véspera de Natal. Véspera não, hoje é dia 23, se não me engano. 23, 24, 25. Segunda-feira vai ser Natal. Então nós não queremos ficar na estrada, né? Até porque pode ser difícil ter algum acidente na estrada. Então a gente quer ficar mais quietinho aqui. Então nós encontramos esse lugar aqui e vamos passar alguns dias. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então aqui tem esse rio. Eu ainda não sei o nome desse rio. Eu acho que é Rio Azul. Eu não tenho certeza não. Nós montamos a nossa barraca aqui nessa tenda, né? Pra pegar menos sol aqui na frente, porque tá o sol aqui tá bem forte, galera. Diferente do clima que a gente pegou lá pra cima, lá pro lado de Mendoza, lado de São Rafael, que tava mais frio. Aqui tá um calor, aqui não venta. E igual eu falei no vídeo anterior, por causa das montanhas que tem em volta, né? O vento não consegue, o vento patagônico não chega tão forte aqui. Então aqui tem pouco vento e o calor fica bem intenso. Então, galera, e aqui nesse rio a água é bem transparente, igual a gente viu em outros rios aí pra cima, né? E segundo o Misael falou aqui pra gente, ele é água glaciar, de degelo. Isso aí é o gelo derretido, né? Gelo derretido, galera. Tanto aqui quanto pra frente, aqui que sai pro sentido Lago Puelo. Lago Puelo, né? Lago glaciar. Depois a gente vai mostrar pra vocês o Lago Puelo. Gente, o Celso tá ali.
noção da temperatura que está isso aqui. Falta ar na hora que... A água tá bem gelada. Ele cortou os cabelos e resolveu dar um mergulho para tirar os pelos do corpo. Mas ele tá morrendo congelado. Nossa, é muito frio. Nada contra a correnteza. Não, Você esquenta rapidinho. Não dá não. Dá não? Ah, é. Eu que não entro, nem pra molhar meus pés. Tá doido? É muito gelado. É muito gelado. Bem, pelo menos não pode dizer que ele não nadou nessas águas. Na água gelada da Argentina. Você sabe que essa água nadou na água do glaciar. Gente, nadou na água do glaciar. Gente, o Misael disse que vai entrar, então ele fica devendo esse mergulho aqui no vídeo. Na hora que ele disse que na hora que ele cortou o cabelo, igual o Celso, ele disse que vai mergulhar lá. Aí eu gravo aqui pra vocês, porque é água do glaciar, né? Então, não é uma simples água, hein, gente? Nada. Então, galera, estamos aqui no nosso acampamento raiz. Olha aí, saiu já o almoço. Hoje a garota fez um negócio bom aqui, hein? Feijoada. Não é feijoada completa, né? Porque aqui não tem todos os ingredientes que a gente tem no Brasil, né? Mas fica bom também. Tem bacon, carne de porco, né? E tem uma abobrinha com carne ali também. E nós estamos aqui bem do lado do rio. E o pessoal da família Sem Destino tá ali, ó. Já tá almoçando também. Tudo de boca cheia ali. Tô atrapalhando eles. E o Celso tá pegando lenha pra fogueira da noite. Aqui já tem um pouco. Um combeiro tá aqui. Lenhador. O outro, tô vendo só uma mancha do outro lado com o facão. Tá lá do outro lado. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui pra mostrar pra vocês. E o Celso tá aqui. Que isso, hein, meu filho? Nas madeiras. Aí é raiz mesmo, vai cortando até com facão. Deixou de ser Nutella, gente. Aí, ó. Depois eu mostro a fogueira pra vocês mais tarde. Gente, rendeu. Aí. E aí, galera, o que tá rolando aqui agora? Vai rolar um churrasco e uma fogueira. O churrasco tá pronto aqui, ó. Deixa eu virar a câmera. A fogueira. E aqui tá o churrasco. A gente escolheu esse lugar aqui, ó. Debaixo dessas árvores. Pra nos proteger do vento, porque o vento tá vindo de lá. A gente colocou uns baldes aqui, ó. Com água. Caso pegue fogo em alguma coisa, né? Então a gente tá nos prevenindo aqui também. Mas esse aqui é pra comemorar assim o Natal, né? A passagem de Natal. O Misael tá no comando aqui do churrasco. Isso aí, combeiro. Tá molando a faca ali. Aqui, ó, aprendendo a molar faca aqui, raiz, hein? Esse é a raiz. As combosas estão ali. A gatinha tá se preparando para fazer as últimas coisas lá. E a gente tá do lado do rio ainda. Bem bonito esse rio. Rio Azul, o nome desse rio. A gente arrumou um amiguinho, um convidado especial para passar com a noite com a gente aqui. Cheguei. E a garota chegou aqui, ó. Cheguei. Filho, é claro. É, tá frio.
Depois o duro é ter que lavar toda essa roupa fedida de fumaça, né? Que fica um fedor, galera. Fica um fedor a roupa, mas faz parte do acampamento raiz aqui. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. E galera, hoje dia 25, o almoço nosso aqui, comemorando o Natal, né? Misael tá aqui na churrasqueira novamente. Ele aqui comanda a churrasqueira. Olha aí, ó, a carne, beleza. Linda, né? A gente já tá aqui, a Jéssica fez uma maionese. Tem uma salada ali também que a Adina fez, tem um arroz. E é isso aí, do lado do rio ainda. Rio Azul. A garota chegando aqui com a salada. Tô tirando saladinha aqui de repolho com tomate. Isso aí, vamos comer agora que o bicho já tá gritando aqui. 2 horas, companheiro? 2 horas já, né? Então, galera, esse aqui foi o vídeo que nós gravamos aqui no acampamento Raiz, em Lago Puelo. Nós ficamos alguns dias aqui nesse lugar maravilhoso. Fizemos muitas coisas ali, fogueira, passamos o Natal ali também, o dia do Natal. Mas agora nós vamos para o próximo destino. E se você gostou do nosso vídeo aí, não se esqueça aí de curtir, de comentar, de recomendar para todo mundo. Nós temos aquela meta que vocês já sabem, de 1 milhão de seguidores. Então é isso aí, fica com Deus e até a próxima, galera. Tchau!